Halloween é comemorado todo ano no dia 31 de outubro. E apesar da festa ser realizada em grande parte dos países ocidentais, ela é mais significativa nos Estados Unidos. A história do Halloween tem mais de 2.500 anos e surgiu entre o povo celta. Eles acreditavam que na véspera do Dia de Todos os Santos, espíritos malignos saíam dos cemitérios para tomar posse dos corpos dos vivos. Para assustar estes fantasmas, os celtas enfeitavam as casas com objetos assustadores, como caveiras, ossos e abóboras decoradas e iluminadas com fogo. O costume dos doces ou travessuras surgiu no século XIX na Europa, no Dia de Todos os Santos, que foi instituído pela Igreja Católica. Os cristãos andavam de vila em vila pedindo por tortas, balas e doces. Quanto mais eles recebiam, mais eles prometiam rezar pelos parentes mortos de quem doavam as guloseimas.